Fala pessoal, seja bem-vindo a mais uma aula do nosso curso de Gramática Essencial. E hoje vai fazer uma aula, eu vou dar uma aula muito especial, que é uma aula sobre adjetivo, né? Essa aula e a próxima são duas aulas destinadas a adjetivo, sobre como nós devemos utilizar os adjetivos no sentido de fazer comparação. Então, existem duas formas de fazer comparação. É o comparativo forma e a forma superlativa, tá? Então, a aula de hoje é sobre comparativo direto, né? Você comparando com alguma coisa diretamente. O superlativo é comparando a um grupo ou a um todo, de forma geral. Mas a próxima aula eu explico melhor sobre superlativo. Então, hoje é uma aula bem tranquila, bem simples. Lembrando que você tem também aí para fazer atividade em PDF, MP3. Então, quando terminar essa aula, baixa esse material e pratica, ok? Então, bora começar nossa aula. Então aqui, gente, eu primeiro trouxe essas frases aqui para poder contextualizar. Ó, the desert is drier than Africa. Então o deserto é mais seco do que na África, do que a África. E aí a outra pessoa responde: Guys, please stop talking about desert. Então, guys, pessoal, para de conversar, né, sobre desertos. O que eu quero que você perceba aqui nesse exemplo, ó, the desert is drier, drier. Então, o adjetivo aqui é dry, que é seco, né? Então, quando eu estou falando is drier, eu estou falando que é mais seco. Então, a ideia do comparativo é sempre você falar mais alguma coisa. Então, por exemplo, fulano é mais bonito do que ciclano. Então, Ronério é mais bonito do que Marcelo. Exemplo. Luana é mais inteligente do que Luciana. Entende? Então, é quando eu estou fazendo essa comparação direta, uma pessoa com uma outra pessoa. Mas você pode também comparar objetos, você pode comparar cidade, país, enfim. Tudo que você puder comparar uma coisa com a outra usando adjetivo, aplica-se essa regra aqui que eu vou te ensinar. E aí eu trouxe aqui essa tabela, tá vendo? Olha, eu tenho short adjectives, então adjetivos pequenos, adjectives finalizados, terminados em uma consoante mais o Y, que é uma outra regra, e depois eu tenho os adjetivos longos, tá? O que que você precisa observar sempre é que eu vou usar a estrutura more mais o adjetivo mais o them. Então, exemplo, ó, Ronério is more handsome. Handsome than Felipe. Por exemplo, Ronério é mais bonito do que o Felipe. Aqui observa a estrutura, ó. Eu tenho more e tenho handsome, que aqui no caso é a minha estrutura, é o que eu uso para poder comparar. A palavra more, que é o mais, depois o adjetivo, e eu tenho que ter esse them aqui também, tá, gente? Que é o do que. O Ronério é mais bonito que o Felipe, tá? Então esse them sempre tem que estar nessa estrutura. Vamos dar uma olhadinha aqui nas regras. Então, assim, de forma geral, a regra é o seguinte: quando o adjetivo for pequeno, por exemplo, o adjetivo slow, ele é um adjetivo pequeno. Nesse caso, eu só preciso acrescentar o er. Então, slower, slower. Então, é mais devagar. Ó, o outro exemplo, warm, warm, que é quente, é aquecido, né? Eu acrescento o ER também, então fica warmer, right? Então olha aqui como é que ficou: slower than, warmer than. E aí lembrando sempre tem que ver o than depois, né? Aí depois eu tenho os adjetivos terminados em E. Então, ó, large e nice. Eles são adjetivos regulares, eles são terminados em E. Por esse motivo, basta eu acrescentar o R, né? Como ele já é terminado em E, memoriza mais ou menos isso. Como ele já tem um ezinho no final, não tem necessidade de eu colocar um outro er, né? Duplicar esse er. Então, eu só acrescento o er. Então, é larger, nicer. E aí, tem os adjetivos terminados em consoante. Por exemplo, thin e o ha. Eles são curtos, tá? Ó, short adjectives, são adjetivos curtos. Eles são curtos, eles são terminados em uma consoante. No caso, o n no thin e o t no hot. E antes dele vem uma vogal. Por esse motivo, o que que eu faço? Qual que é a regra? Eu dobro a consoante. A consoante aqui não é o N, então eu dobro esse N e aí sim eu coloco o ER. Então fica thinner. O hot, a mesma coisa. Ele é curto, terminou em consoante e antes dele vem uma vogal. Eu dobro a consoante e acrescento o ER. Então fica hotter. Ok? Então essa é a regrinha para adjetivos curtos. E aí eu tenho os adjetivos que também são curtos. E eles são terminados em consoante mais o Y. Por exemplo, funny.
Fanny, ele é terminado em uma consoante, ele é terminado em uma consoante, que é o N, e tem o Y nele ainda, tá? Então, por exemplo, have é a mesma coisa. São adjetivos terminados em Y e antes do Y vem uma outra consoante. O que que eu faço? O que que eu tenho que fazer nesse caso? Eu tiro esse Y, o Y sai, e acrescento IER. Então, ao invés de ficar funny, fica funnier. Have, então fica heavier. Então, o que você pode perceber é o seguinte: nessa regra ela diz o quê? Adjetivos pequenos terminados em Y. E antes desse Y vem uma consoante, eu tiro o Y e acrescento IER. E aí a gente tem a regra para adjetivos longos, adjetivos grandes, que são adjetivos com duas ou mais sílabas. Por exemplo, beautiful, interesting, handsome, que eu dei o exemplo anteriormente. Esses são adjetivos que a gente considera grandes. Por esse motivo, eu não vou juntar ele, igual o nice, que vira nicer, large, que vira larger. Ele não vai sofrer essa. Ele não vai ser mesclado a essa outro, ao more, né? Então, more, ele continua separado. Então, se eu quero falar aqui, por exemplo, this TV show is more interesting than that. Então, esse programa de TV é mais interessante do que aquele. Tá? Então, aqui, como é um adjetivo grande, interesting, eu vou deixar o more aqui na frase. Eu não vou juntar, porque na verdade esse er, esse r, esse ier é a representação do more, né? O more ele está ali sendo representado quando eu acrescento ele ao adjetivo. Mas nesse caso, como o adjetivo é grande, eu não vou juntar o more com ele. O more tem que ficar separadinho, tá? Então, this TV show is more interesting. Isso é algo importante. E aí, lembrando sempre, gente, que sempre tem que ter o them depois, tá vendo? Slower than, warmer than, larger than, sempre vai estar aí, alright? Ó, watch out. With some two-syllable adjectives, então com algumas sílabas, que tem duas, com algumas palavras que tem duas sílabas, o adjetivo longo e o curto podem ser usados corretamente, tá? Então, por exemplo, common, eu posso usar tanto more common than ou commoner. As duas formas estão corretas, mas não são todos, são algumas exceções, tá? Então aqui é só tá o exemplo do common. Enfim. Gente, então vamos praticar um pouquinho. Ah, não, eu ainda tenho os irregulares aqui. Esses daí que eu expliquei para você são os adjetivos regulares, ou seja, que você aplica a regra. E eu tenho três adjetivos que são irregulares, mas é muito simples eles. Quer ver, ó? São adjetivos que a gente usa de verdade. É o adjetivo good, que é bom, o bad, que é o ruim, e o far, que é o longe, distante, né? Então, como que é a forma comparativa desses adjetivos? Ó, good, ele é o better. Ele é o better. O bad é o worse e o far é o farther ou further, tá? Então, por exemplo, I am better than you. Eu sou melhor do que você. You sing worse than Marcelo. Você canta pior do que o Marcelo, tá? Então observa que o better, worse são os adjetivos comparativos, comparando. E observa sempre o than aqui na frase, tá bom? Isso aqui é bem simples. Ó, complete the rule. Quando um adjetivo comparativo vai entre duas pessoas ou coisas, nós escrevemos o than depois do adjetivo. É o que eu tô falando. Como eu tô comparando um com o outro, eu tenho que colocar o than aí. Watch out, some adjectives are irregular. You need to learn them. Então, alguns adjetivos são irregulares, aí não tem jeito, né? Você precisa memorizar eles, porque aí não aplica a regra. Beleza? Vamos praticar um pouquinho, então. Esse é aquele momento em que você vai copiar essas frases, vai buscar responder do jeito que você acha que é, e aí então a gente volta aqui para poder você conferir qual foi a resposta, se está certo ou não. Então, vamos lá. Ó. O exemplo, né? Eu acho que a Jennifer Lawrence é mais bonita do que Emma Watson, né? Como é um adjetivo grande, é o beautiful, e aí eu não vou juntar ele, né? Então vai ficar more beautiful mesmo, não vai sofrer alteração. Depois, number one, New York is alguma coisa than Paris. O adjetivo é large, large. Qual que é a regra para adjetivo curto? Eu acrescento o er, mas ele é terminado em e. Então, por esse motivo, eu só vou acrescentar o R. New York is larger than. Então, Nova York é maior do que Paris. Number two, Colin is alguma coisa at sports than me. Então, aqui o adjetivo é o good. A gente sabe que o good é um adjetivo irregular. Como é que fica ele? Better, better. Então, Colin é melhor nos esportes do que eu. Number three, the Empire State Building is alguma coisa high. Então, o adjetivo é high. O high é um adjetivo curto e a gente pode aplicar a regra nele. Então, fica
higher, mais alto do que a Torre Eiffel. Number 4, David runs alguma coisa than Eric. O adjetivo aqui é fast, né? Ele é um adjetivo curto também e a gente aplica a regra nele. Então fica faster. Então, David corre mais rápido que Eric. Number 5, Alicia is alguma coisa than her brother. Então, o adjetivo é quiet. Quiet. Então, por esse motivo, ele é um adjetivo regular. Como é que fica? Quieter, ok? Mais quieta, mais calada, enfim. Number 6, the white bag is alguma coisa expensive. Então, o adjetivo é expensive. O adjetivo expensive é um adjetivo longo. Então, por isso, ele não vai ser mesclado more. Então, eu tenho que falar separado. Is more expensive. Depois, number 7, my room, alguma coisa clean. Então, o adjetivo aqui é o clean, que é limpo. É um adjetivo regular, curto, então basta acrescentar ER, cleaner, meu quarto é mais limpo do que o seu, ok? Aqui eu quero trazer também para você uma outra forma de comparar, que é comparando para menos, né? A gente comparou para mais, eu sou mais do que você, fulano é mais do que Beltrano. Enfim, aqui eu vou comparar less, que é pior ou é menos, né? Então olha aqui o exemplo, Zach is less talented than you, Rose. Então, o Zach é menos talentoso do que você, Rose, ok? E aí ela fala, but I can't sing in front of people, mas eu não consigo cantar na frente das pessoas. Então, esse less nada mais é do que você comparar para menos. Ó, o celular, a cell phone is less expensive than an iPad. Então, o celular é menos caro do que um iPad. Observa a estrutura. Aqui, ao invés de eu falar o more, eu estou usando o less. Só que o them continua aqui na frase. Cats are less intelligent than people. Então, os gatos são menos inteligentes do que as pessoas, tá? Ó, complete the rule. We use less before the adjective. Nós usamos o less antes do adjetivo. Less than means the same as, not as. Isso aqui é uma coisinha que a gente vai ver ainda, tá bom? Bem, vamos praticar um pouquinho então? Então, essa é aquela hora que você dá a pausa, busca responder aí. Como você acha que é, e depois volta da play para poder conferir. Então, imagina que você fez isso, vamos continuar nossa aula aqui, ó. History is less than interesting than geography. Observe o seguinte, eu tenho as frases, os adjetivos, né, aqui no box, e eu tenho as frases prontas. O que você vai precisar é colocar o less, escolher o adjetivo que vai fazer sentido na frase, e então lembrar de usar o than também, porque eu estou comparando, então é menos que. Ó, o number one. A mouse is, um rato é alguma coisa que um elefante. Qual desses adjetivos cabe melhor? Às vezes cabe um, cabe outro, mas aí quando você vai respondendo, você vai ver que tem frases que só cabe um. Vamos ver como é que fica esse daqui então. Less heavy é menos pesado do que um elefante. Então um rato é menos pesado que um elefante. E aqui sabe o que é o legal, gente? O less vai ser sempre less, você nunca vai juntar ele igual o more, quando o adjetivo é curto, a gente não fala, ao invés de falar more nice, a gente fala nicer. Então aqui não, independente do adjetivo, você sempre vai usar o less, tá? Number two, Lorraine is alguma coisa que Emily. Emily is always nice to everyone. Então o que que cabe melhor aí? Como eu estou falando de que é legal com todo mundo, provavelmente é amigável, né? O friendly. Então vamos ver como é que fica. Lorraine is less friendly than Emily. Então, Lohane é menos amigável do que a Emily, tá? Então, a bike is alguma coisa, car. Então, uma bicicleta é menos do que um carro. O que será que cabe melhor? É, o expensive é menos caro do que um carro. Number 4. Liam Hemsworth is alguma coisa, Jennifer Lawrence. Então, aqui eu estou comparando o Liam com a Jennifer. Provavelmente é super famoso, porque os dois são famosos. Então, less famous than. Então, menos famoso que a Jennifer. Number 5. A rabbit is alguma coisa lion. Então, dangerous. Então, um coelho é menos perigoso do que um leão. Number 6. Junk food is. Então, comidas prontas, comidas. Esses lixos que a gente come, né? Salgados, essas coisas assim. Junk food, que é como a gente chama elas. É alguma coisa que. Fruit and vegetables. Eu tenho aqui a palavra healthy, que é saudável. Então, provavelmente é isso. Junk food is less healthy than fruit and vegetables. É menos saudável do que frutas e vegetais. Number 7. English is alguma coisa que o árabe. Então, o único que falta aqui é o difficult, que foi o único que a gente não usou. Então, inglês é menos difícil do que o árabe. Tem gente que concorda com isso, né? Mas eu acho que é bem mais fácil mesmo do que o árabe. Gente, então é isso. É uma aula muito tranquila, simples, né, esse conteúdo. Mas você precisa ter um pouquinho de atenção, né, saber usar, quando usar, como usar. Por isso que é importante você baixar o PDF
baixar o MP3 e praticar. Alright, so that's it, guys. See you. Bye bye.